direita. Não pode se atrasar, tá? Não, beleza, só falar de agir. Vou falar, 5 minutos pra acabar. Ah, o set termina em 30, se for gravar. Mas a última música é com o Lucas Fábio. Só não pode passar, tá? Passar o. Tá? Já vai passar em 30. Don't do that. Foda, eu tô tocando no mesmo palco que o Paulo Adriano, eu tô fazendo aqui.